E aí, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilo? Hoje eu vou deixar vocês atualizados de tudo que vem acontecendo na Arrochadeira. Hoje eu vou trazer para vocês notícias envolvendo a banda Kit Ilusão, a banda Top da Galáxia, a banda Pancadeixo, a banda Vingadora. Então eu vou deixar vocês atualizados de tudo, porque eu nunca mais tinha trazido notícia envolvendo a Arrochadeira. Então hoje chegou o grande dia para vocês saberem aí de tudo que está acontecendo nesse mundo da Arrochadeira que eu mais gosto. Então aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Easley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, rapaziada, primeiramente, antes de eu ir ao vídeo, eu gostaria de agradecer ao meu parceiro por ter feito essa vinheta pra mim aí. Em 2019 eu tava com a vinheta aí, quem fez foi Jurubeba do Rei da Cacimbinha. E hoje, esse ano agora, eu vou trabalhar com essa vinheta aí, quem fez foi o meu parceiro Bruno Castanho lá de Salvador. Bruno, aquele abraço, negão, tamo junto aqui no meu coração, pai, tamo junto e é nóis. Rapaziada, a primeira notícia que eu vou trazer pra vocês é sobre a banda Vingadora. A banda Vingadora, no último fim de semana, fez seu primeiro show com Manu Morelli no vocal. Então eu vou deixar um pequeno vídeo aqui do primeiro show dela pra vocês poderem ver, porque essa menina canta demais, tem um talento incrível. Tá de parabéns, mandou muito sucesso pra você e que você consiga aí fazer muito e muito sucesso e trazer várias músicas boas aí pra gente. E a outra notícia que eu vou trazer pra vocês é da banda Pancadeixo, que Biel também estreou na banda Pancadeixo no carnaval de Itaúna aí na Bahia. E também tem vídeo dele aí no seu primeiro show pela banda Pancadeixo e eu vou deixar aqui também pra vocês poder conferir. Vamos lá! Pois é, muito bom, Biel canta demais. Biel, parabéns também pra você, cara, e que você consiga fazer muito e muito sucesso e traga vários e várias CDs top aí pra gente poder ouvir. Então, enfim, muito sucesso aí pra vocês dois, Manu, e pro Biel. E a outra notícia pra vocês é da banda Kit Ilusão. A banda Kit Ilusão aí que tem Robert Sacramento no vocal está vindo com um CD novo. Provavelmente daqui pro mês de março aí esse CD já está no mercado aí pra vocês poderem baixar à vontade. Então, ele deixou uma prévia em suas redes sociais, me marcou lá no meu Instagram, me mostrando essa nova prévia do que vai ser o novo CD e eu vou mostrar aqui pra vocês. Vamos lá. Pois é, rapaziada, muito top. Eu gosto de ver assim, cara, um CD atrás do outro, porque assim, cara, quanto mais você trabalha é que o sucesso está vindo. E a outra notícia que eu vou trazer pra vocês é de Marlon Góes, também uma notícia muito boa aqui pro canal, é que eu fechei uma parceria com o Marlon Góes e vou soltar o CD aqui em primeira mão pra vocês. Então, sempre que tiver CD dele, alguma música, eu vou soltar aqui pro canal, cara. Então, hoje, provavelmente, daqui a pouco, vai ter CD dele aqui no canal. Então, fique ligado, porque o CD tá muito top, CD ao vivo, com repertório novo, várias músicas aí atualizadas. Então, fique por dentro que você vai saber de tudo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá o like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho de notificações, que é pra você ser lembrado toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.